Olá! No vídeo de hoje vamos falar sobre as roseiras. Como vocês podem ver, a minha é na cor rosa. Mas existem rosas de várias cores como branca, rosa, lilás, amarela, vermelha, matizadas, dentre outras. Para saber se a sua roseira está precisando ser regada, basta pôr o dedo no substrato. Se estiver seco, é só regar somente no substrato. Não precisa molhar as folhas e flores, para evitar doenças como pulgão e cochonilhas. Para controlar as doenças, basta fazer uma calda com detergente e água, ou calda de pimenta ou de alho. Sobre a poda, existem dois tipos. A primeira é quando a flor está murchando, basta podar na diagonal, abaixo da flor e logo acima da folha ou da gema. A segunda é uma poda mais drástica, feita uma vez por ano, nos meses de maio, junho, julho e agosto. Se você gostou desse conteúdo, deixe o like, inscreva-se no canal. Ativa o sininho para ser notificado sempre que eu postar vídeo novo. Até o próximo vídeo. Tchau!